Qual a meta de hoje? Terminar top 5, mano. Apenas. Ah, rapaziada, banir o Chaco, mano. Acabou a pool. Mentira, que tem um Nautilus. Vou lançar um Nautilus. Vou mostrar a fila pros senhores. Banir o Chaco, infelizmente. Então vamos ter que jogar com o campeão tanque aqui, que é roubado. Você viu que agora o Dodge tá tirando 10 PDL? Nossa, rapaziada, então aquele Dodge que eu dei ali o jogo passado tirou 10 PDL, mano? Não sabia não, mano. Mas, pô, se eu dei Dodge e ganhamos a outra, então acho que foi safe eu ter dado Dodge, né? Acho que tá de boa. Vambora. Vamos tentar dar um invadezinho aqui. Tamo contra o professor, hein, mano? Responsa, rapaziada, responsa. Será que nós não vai ali não, Caicinha? Fazer uma graça? Ou o Nunu quer startar aí? Acho que não. O Aferio desapareceu, eu nem vi aonde. Era importante ter visto. Não sei se a gente tenta dar um dano, velho. Ó, o cara já avisou que ele tem purificar. Tenta dar um AQ. Ó, apareceu alguém ali. Ah, tá, eles estão aqui já. Ixi, tô na Disney. Ué, vocês viram que eu... Parece que eu vi o cara no cantinho ali, mano? A Riot tem esses bugzinhos, né, mano? Já reparou? Ó, o professor não gastou o auto-ataque dele de farmar na primeira wave. Eu gastei, tá ligado? Ó o ADzinho, galera, pra vocês ficarem ligados. Ai, velho, se pega nele. Ia ser ruim, porque eu não ia ter pós-choque. Que merda. Olha o jeito que o professor tá zoneando. Nós, que cachorro, mano. Cachorrão, olha. Dá até medo de chegar perto dos minions. Parece que ele vai matar a gente, velho. Botei o shield na hora errada. Ele pode querer dar um e agora, professor, porque ele sabe que eu tô sem shield. Vou usar um pulverizador aqui só pra ficar fácil. Esperar o Nunu chegar perto da gente. Opa, ela sabia que o Udyr ia tá botside, mano. Sabia, velho. Também que eu não fui pra cima, fiquei tranquilo. A gente só fica safe aqui. Graças a Deus a wave não tá na montanha, mano. A montanha é aqui, a montanha de baixo, a montanha de cima é aqui. Então a wave tá voltando, é só a gente não tomar nada, mano. Que a gente farma tudo tranquilinho. Morri, velho? Mas que é isso? O rapaz ligou a máquina ali. Pô, falei que era só não tomar um engage, eu tomei, né, velho? Mano, eu acho que eu vou ter que dar B, mano. Professor filha da mãe, mano. Ele conseguiu me zaralhar, velho. Eu não posso dar B, velho. Subgap, viu? Claramente. Consigo ver claramente um pouquinho de subgap nisso. E eles vão fazer a wave voltar, velho. Que merda, a gente vai ficar numa situação muito ruim, galera. Nossa, eu caguei na wave. Que merda, mano. Era melhor ter dado B já. Bom, a gente não tem spell de combate igual eles, que é o Ryu, né? É meio que um spell de combate. Conseguimos tirar o flash dele, tá ótimo. O Nunu não pega isso aqui não, vou ajudar só a puxar o wave, se pá. Maravilha, só de resetar o wave tá bom. Ai, pra tive que parar o B. Eu só tô concentrado, mano. Tamo querendo financiando pegar o top sacanagem 5. Com uma canção nos lábios e amor no coração. Psica de gatinho. Merda, mano. Vou dar B. Obrigadão, Daniel, pelo Prime aí. Eu só vou fazer uma trade, mano, porque o Quindinho tá colando. Mas acho que não foi algo muito inteligente, não, mano. Ou foi? Não! Ah, teve range, mano. Obrigado pelos Prime, minha galera. Só agradeço o apoio. Vai, Quindinho, pula lá, pai. Agora volta. Dá tempo? Curou? Ai, não curou. Ah, tá bom. A ideia de ir pra cima pra engajar, acho que foi ok. Se eu desvio daquela arminha do Aphelis, hein, mano. Mas acho que se eu desvio, ele vem andando até mim e dá um auto-ataque, tá ligado? Que doideira. Meu sonho é fumar um com 15. Que isso aí, Trevino? Hashtag ProErd, beleza? Aqui nós não compactua com coisas ilícitas. Vou ter que botar a música do ProErd, rapaziada. Não é possível, mano. Ó, o professor fez o mesmo item que eu, rapaziada. Então acho que eu tô certo. Será no build path, mano? Os dois times têm muito controle de grupo, né? Ó, se ele fez a bota, então eu também tô certo. Foda-se. Bora, Nunu. Bora, bora. Pera aí que eu te agradeço, mano. Fiz um engage um pouco torto aqui, mas acho que a gente sai disso, tá bom. Mano, vocês viram a postura do guerreiro em ficar na frente do Aphelios, mano, a Leona? Foi feio, foi. Mas lançamos. Morreu, paizão. Não tem muito o que fazer, não. Obviado. Caralho, não, aí tá tryhard, vou ter que mandar aqui pra ele. Não, que foi isso, velho, professor? Não, esse aí tá tryhard. Rapaz, se cancelasse ele mesmo depois de ter ido, eu ia falar, que é isso, aí? Como é que o professor falou ali? A rapadura é doce, mas não é mole, não. Que é que, né? Vai, pai, que pode dar TP, irmão, bora. Ah, velho, você tá morto, só não sabe, mano. Ziquei. Peguei. Ziquei. Vamos nessa, rapaziada.
Caralho, o cara sabe o dano do boneco dele, né, velho? Nem bom esse pai aqui, viu? Tá bom, galera. Pensei em usar o cronômetro na pedra do Gnard ali, mas não ia mudar nada, né? Nossa, se ele matar esse cara, verdadeiro herói, velho. Que doideira. Cadê o Scavenge, galera? O Scavenge tá no chat aí, mano. Aqui, velho. Passou uma aula aqui pro Scavenge, mano. Consegui aplicar o pikezinho dele igual esse rapaz aplica o pike aqui. E é top, mano. Não é sub, né? Tem que jogar na lane mesmo. Falaram que pike lane tava nerfado, mas aparentemente o cara faz funcionar, mano. Pô, tá paia, mano. Vamos, turma. Cadê a turma que tava aqui pertinho de nós? Tá acabando o Meganar, perfeito pra gente lutar, mano. Ah, não tem como errar o grab agora, mano. O cara vai tá parado. Nossa, seu R ia ser paia, mano. É, rapadura é doce, mas não é mole não, né, professor? Pegou? Nice, olha o roamzinho, galera. Fiz muita coisa? Não, só deu um grabzinho, mas tamo aqui marcando presença com a equipe, né, mano? Tá crime os grabs? Tá crime, mas tamo aqui dropando hard, fazendo corpo, né? Fazer corpo no League of Legends também é importante, tá ligado? Então tá ótimo. Não vou nem comprar a pink, não. Se flashar quando ele voltar, eu te dou o Prime. Então... Ó! Oh! Pegou, hein? Ô, oh, vai falar que não pegou. Já lancei logo o ult na cabeça da Anivia pra ela ficar esperta. Ai, mano, eu tô sozinho, rapaziada. Pelo amor de Deus, eu tô sozinho, galera. Eu tô sozinho, mano. Olha o ovinho aqui, mano. Olha o cara ligando as máquinas ali, velho. Podia ter flashado, hein, mano, a parede ali. Só que acho que tá tudo bem, né? Se eu flashasse, seria melhor, mano. 3x3 que foi. Acho que se eu flash, eu não morria. Voltava pra teamfight e ainda dava um grab, tá ligado? Eu acho que vai dar merda isso que a gente tá sem um pike, velho. Mas ele deu TP, não tá ligando muito pra nada, não. Terminei, Nunu, que eu seguro esse cara aqui, aí. Nunu é roubado, né, mano? Maravilha, eu posso tentar fazer algo aqui, velho. Ah, eu apertei flash grab no... Nossa, achei que o flash ia sair, velho. Achei que ia sair o flash feião, mano. Aquele grab flash que às vezes eu faço errado. Mano, deu facilidade em dar um flash aqui, velho. Ai, família, a gente não era uma família, galera. Tá bom, os caras tava do outro lado, né, mano. Eu fui mó empolgado a ajudar a Kai'Sa, mano. Cadê esse Nunu? Não é daqueles que sola Baron aos 20, não, mano? Ou é eles que estão lá no Baron aos 20? Perdemos na side, morrer aqui agora. Tipo, fodeu, velho. Eles zombaram, mano. O Nunu tem flash? Tem, ele rouba isso aqui. Só que eu não sei se vai dar tempo. Deixa eu dar um R na Anivia só pra desacelerar o Baron. Só pra cancelar o R dela, tá ligado? Pronto, agora vai voltar o flash do guerreiro. A nossa ward tem visão e eles devem achar que não, né, mano? Interessante, hein, mano? Eles não estão indo terminar, vocês conseguem ver? Ai, flashou mal, meu querido. Dá uma mordida no cara. Pelo menos ganhando tempo pro Pyke chegar. Eu acho que o Pyke mata todo. Ah, esse galera, só de parar o Baron tá lindo. Só de parar o Baron tá lindo. Vamos. A gente é uma família. Ah, é DVR, boys. DVR é o nome do bombom. Ai, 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 que isso? Ah, Vitinho. Fui beber água, mano. Eles zombaram agora. Mas o Nunu rouba. Pô, fui beber água, mano. Eu, mano. Por mim, eu não teria rede social nenhuma. Eu não queria ter nenhuma. Meu sonho não ter nenhuma. Só que aí eu virei streamer, meu bombom. Eu virei streamer. Aí eu criei Insta, né? Criei também o Twitter, né? O Twitter eu já tinha. Flash me greve. Tá, velho. Mas eu usei hoje, beleza? Aos poucos tô tentando me soltar lá, mano. GG, rapaziada. Tô maluco. Mas eu só vi a cabecinha, velho.